você acabou ingressando nesse mundo das artes marciais logo depois de ter, infelizmente, abandonado a carreira profissional no futebol devido às suas contusões? O meu irmão era praticante de jiu-jitsu, uhum, e MMA, uhum, e através dele eu conheci esse mundo da luta. No início eu não comecei para me tornar um atleta profissional, isso foi acontecendo. Eu ainda sou novo na luta, eu faço MMA apenas 3 anos, uhum, e sou bastante novo nessa área do esporte. E desde que eu comecei com MMA, eu comecei mais com jiu-jitsu. Depois que entrei com MMA há 3 anos, eu comecei a sonhar um pouco mais com o profissionalismo. Sim. E mais através do meu irmão, eu conheci, e graças a Deus as coisas vêm dando certo até aqui. Teu irmão mais novo ou mais velho? Ele é 1 ano mais velho. Ok. Vai estar aí daqui a pouco também. Mas isso aí, Toshio Eno Ani. Gá, muito, muito obrigado de jiu-jitsu e até mais ter. Sobre ele, ano ani no eiki o de jimumo e aí hajimetan desu ga. Mas no toki wa zenzen pro ni naru yume wa nakattan desu kedo, mas kekkou jibun no karada o ikashite, ii seiseki o nokosu koto ga dekimashita node, honkaku-teki ni 3 nen mai kara, jiu-jitsu kara, MMA ni utsutte, mada kyariya toshite wa asai n desu ga, jibun ni wa muiteru kana to motte ima issokenmei pro toshite kachiyaku shite masu. 身長 ってどれぐらいですか？あ、そう、どれ？どれ？200センチです。2メートル1センチです。じゃあ、僕もプロで、総格闘家としてもうやってるわけですね、ここから。Então você decidiu que a partir de agora sua carreira é só MMA mesmo? É, já faz aproximadamente 2 anos, é 1 ano e meio que eu vi que eu assim intensifiquei isso. Eu treinava, fazia faculdade, e desde que encerrei a faculdade eu comecei a sonhar de uma maneira maior. Okay. Você se formou? Sou formado, uhum, sou professor de educação física. Ok. そうですね、まあ、本格的に MMA の練習を始めた時はまだ大学生だったんですね。で、大学卒業してからプロになりたいと思いまして、それからずっとここに 2,3 年、MMA に、専念してます。目標のとかってあるの？ Objetivo? Qual é? Hoje, como muitos fizeram na época do Pride, me tornar uma pessoa reconhecida aqui no país Japão, né? Eu tive várias conversas com o UFC antes do Rising, mas eu confesso para você que eu estou muito empolgado e muito feliz com o evento, e se Deus quiser eu quero fazer uma carreira nesse evento e poder me firmar no Rising. Eu não tenho objetivo nenhum senão crescer aqui dentro e quem sabe um dia me tornar ídolo para o Japão. そうですね、私のプロの総合格闘家としての最大の夢は日本で、有名になることですね。日本でこれからもずっと、試合を行いたいし、勝ち続けて日本で自分が、自分の知名度を上げていきたいなと思ってます。正直、ライジングの前に、UFC からも声がかかったんですけど、私はUFC ではなく大臣を選んで全然後悔してませんし、自分には昔からプライドが大好きでしたので、まあライジンが自分に一番合ってるのではないかなと思います。ありがとう。